A Agatha Christie acaba comigo. As histórias de mistério que ela escreveu são mirabolantes. Não, pessoas acima de qualquer suspeita cometem crimes e um detetive carismático e excêntrico investiga meticulosamente as pistas até chegar ao culpado. A gente lê os livros dela com o coração na boca. E as histórias, os personagens, as ambientações, tudo é cinematográfico. Agatha Christie começou a escrever livros em 1925. E 12 anos depois, já começavam a chegar às telas as adaptações de suas obras. Ela criou dois detetives incríveis, a Miss Marple e o Hercule Poirot, que é o mais conhecido. E é ele quem conduz os trabalhos que vão solucionar o caso do assassinato no Expresso Oriente. Johnny Depp vive um rico e insuportável empresário que viaja no Expresso do Oriente. Ele procura Poirot, que também segue no trem, dizendo-se ameaçado. And you are innocent? You're fine. Oferece uma grana alta ao detetive para protegê-lo, mas Poirot recusa. Horas depois, uma avalanche desaba sobre os trilhos, interrompendo a viagem. Um corpo todo esfaqueado e descoberto em uma cabine. É. Chegou a hora de Hercule Poirot colocar suas pequenas células cinzentas para trabalhar. A man was rummaging around my cabin in the middle of the night. You are certain it was a man? I know what it feels like to have a man in my bedroom. O elenco é um show à parte. Além de Depp, entre os passageiros estão Michelle Pfeiffer, Penélope Cruz, Judi Dench, Willem Dafoe, Daisy Ridley, Josh Gad e Derek Jacobi. E Hercule Poirot é interpretado pelo próprio diretor, o shakespeariano Kenneth Branagh. Aliás, o célebre detetive belga já foi encarnado muitas vezes nas telas. O Albert Finney fez o personagem na versão original de Assassinato no Expresso do Oriente. Peter Ustinov assumiu Poirot em Morte sobre o Nilo, Assassinato num Dia de Sol e Encontro Marcado com a Morte. E David Suchet foi o bigodudo em telefilmes britânicos. Assassinato no Expresso do Oriente é tão claustrofóbico quanto o livro e o primeiro longa dirigido por Sidney Lumet. Só que o novo filme tem um trabalho de câmera mais dinâmico e mais ação. O roteiro foi escrito por Michael Green, de Blade Runner, e Branagh gostou tanto da experiência que pensa em voltar ao personagem em um remake de Morte no Nilo. Será que tem uma franquia nascendo aí? A rainha do crime bem que merecia, né? Então confira o trailer de Assassinato no Expresso do Oriente e prepare os nervos, porque quando todos são suspeitos, não se pode confiar em ninguém. Like recomenda, você curte. You know, there is something about a tangle of strangers pressed together for days with nothing in common but the need to go from one place to another and never see each other again. I see evil on this train. A passenger has died. So they got him after all. You assume he was killed? No, not. Well, he was in perfectly good health. He had his enemies. Indeed, he was murdered. God, murder here. God rest his soul. Someone was rummaging around my cabin in the middle of the night. No one would listen to me. If there was a murder. What is going on? Then there was a murderer. The murderer is with us. And every one of you is a suspect. And who are you? My name is Hercule Poirot, and I am probably the greatest detective in the world.